E vamos então agora acompanhar o Santo Evangelho de hoje comentado, antes nos colocando na presença de Deus, rezando: Meu Senhor e meu Deus, creio firmemente que estás aqui, que me vês, que me ouves, adoro-te com profunda reverência, peço-te perdão dos meus pecados e graça para fazer com fruto este tempo de oração. Minha Mãe Imaculada, São José, meu Pai e Senhor, meu anjo da guarda, intercedei por mim. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Então vamos acompanhar o Santo Evangelho de hoje, deste sábado. Nós estamos vivendo a 15ª semana do tempo comum. E o Evangelho deste sábado é segundo São Mateus, capítulo 12, versículos 14 a 21. Naquele tempo, os fariseus saíram e fizeram um plano para matar Jesus. Ao saber disso, Jesus retirou-se dali. Grandes multidões o seguiram, e ele curou a todos, e ordenou-lhes que não dissessem quem ele era, para se cumprir o que foi dito pelo profeta Isaías: Eis o meu servo que escolhi, o meu amado, no qual coloco a minha afeição. Porei sobre ele o meu espírito e ele anunciará às nações o direito. Ele não discutirá nem gritará, e ninguém ouvirá a sua voz nas praças. Não quebrará o caniço rachado, nem apagará o pavio que ainda fumega, até que faça triunfar o direito. Em seu nome as nações depositarão a sua esperança. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Ave Maria, Mãe do puro amor, dai-nos a graça da obediência e da docilidade à palavra de Deus, para que, repletos de sabedoria, possamos irradiar a luz de Cristo em nossos corações. Amém. Então vamos refletir e meditar este santo evangelho de hoje, deste sábado. Nós ouvimos o quê? Que os fariseus saíram e fizeram um plano para matar Jesus. Mas por que isso? Por que fizeram um plano para matar Jesus? Nós não ouvimos nesse santo evangelho de hoje, mas um pouquinho antes. Nós lemos Mateus 12, versículos 14 a 21. Então, um pouquinho antes, no versículo, no capítulo 12, no versículo 10, diz o seguinte: que encontrava-se lá um homem que tinha mão seca. E alguém perguntou a Jesus: é permitido curar no dia de sábado? Isto para poder acusá-lo. E Jesus respondeu-lhe: há alguém entre vós que, tendo uma única ovelha, e se esta cair num poço no dia de sábado, não a irá procurar e retirar? Não vale o homem muito mais que uma ovelha? É permitido, pois, fazer o bem no dia de sábado. Disse então aquele homem: estende a mão. Ele a estendeu e ela tornou-se sã como a outra. E aí entra o evangelho de hoje, que os fariseus saíram e fizeram um plano para matar Jesus. Portanto, Jesus curou o homem da mão seca. E a partir daí, a partir de fazer o bem àquela pessoa, de curar aquele homem com a mão seca, os fariseus, que na verdade eram eles que tinham o coração seco, que precisariam ser curados, mas não queriam. Jesus queria curar o coração daqueles homens, daqueles fariseus, convertê-los. Mas eles se fecharam. E esse é o maior pecado. É pecar contra o Espírito Santo. É se fechar à graça de Deus. Porque Deus quer a nossa conversão, quer tocar o nosso coração, quer não só nos curar fisicamente, como curou o homem da mão seca, mas curar a nossa alma, curar a nossa vida, curar aqueles que estão envolvidos no erro, no pecado. Mas para isso nós temos que querer. Somos pecadores e pedimos todos os dias: Senhor, me cura, me ajude a me livrar do erro, do pecado, me ajude a me manter em estado de graça, a viver no seu amor, agraciado por ti,
Portanto, olha isso, é essa disponibilidade, é este coração aberto que temos que ter. Porque Jesus, ele disse: eu não vim chamar os justos, os prontos, aqueles que já estão prontíssimos e santos. Não vim chamar os pecadores. Nós somos falhos, somos pecadores. E com a graça de Deus, podemos ir construindo esta santidade que o Senhor nos chama. Ele quer que todos nós sejamos santos como o Pai é santo. É isso, é uma vocação universal, é um chamado para todos, para mim, para você, para todos nós. Não é um chamado somente para os padres, para os bispos, para o Papa, para os religiosos, religiosas. Não, Deus nos quer santos. Para entrarmos no céu, temos que ser santos. Portanto, é isso. Temos que viver uma conversão já aqui nesta terra diariamente. Ir buscando esta conversão diária. De que maneira? Através da graça de Deus, do toque da graça de Deus, desta cura que o Senhor Jesus quer fazer em nossa alma. Mas para isso temos que querer, temos que estar abertos. Senhor, me ajuda. Todos os dias reze esta belíssima oração. Senhor, obrigado por tudo, pela sua graça, pelos milagres que o Senhor realiza na minha vida. Portanto, Senhor, obrigado por tudo. Senhor, me perdoe pelos meus pecados, pelas minhas faltas, pelas minhas falhas. Senhor, me ajude. Me ajude a ser santo, a corresponder a este chamado que o Senhor me faz e faz a todos nós, a santidade. Me ajude. Sozinho eu não consigo. Eu sou falho, sou egoísta, sou... Tantas vezes busco as minhas vontades. Senhor, me ajude a buscar a sua vontade, viver a sua palavra, buscar a santidade diariamente, vá convertendo o meu coração diariamente. E é isso que o Senhor deseja realizar na sua vida. Nós temos que perseverar na nossa caminhada de fé. Diz aqui o finalzinho do Evangelho que Jesus não discutirá nem gritará, e ninguém ouvirá sua voz nas praças. Ele não quebrará o caniço rachado, nem apagará o pavio que ainda fumega, até que faça triunfar o direito. Aquela chama da fé, que está ali acesa, foi acesa no seu batismo, mas devido a tantas circunstâncias da vida, foi se apagando aquela chama, mas ainda fumega. Jesus não veio para apagar de vez, mas para reacender a chama da fé, do amor, da esperança. Coloquemos a nossa esperança no Senhor. Diz o final do Evangelho: em seu nome as nações depositarão a sua esperança. Temos que depositar a nossa esperança em Deus, em nosso Senhor Jesus Cristo. Ele não vai quebrar o caniço rachado. Tantas vezes a nossa vida está assim, rachada com o pecado, com o erro, com as nossas faltas e falhas. O Senhor não vem quebrar de vez, mas Ele vem para consertar, para arrumar. E Ele acolhe o pecador e diz: vá e não peques mais. Percebe? Não é assim, acolhendo o pecador. Tudo bem, pode continuar pecando. Eu te amo. Não, Ele acolhe o pecador e vai nos convertendo, vai nos mudando e nos diz: olha, não faça mais isso. Trilhe por este caminho agora, não peques mais. É este o chamado do Senhor, para mim, para você, para todos nós. O chamado a sermos santos, como o Pai é santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E aí, você gostou do vídeo? Este conteúdo te agradou, te fez bem? Então deixa um joinha, um like aqui no vídeo, deixa o seu comentário, seu amém, seus pedidos de oração e não se esqueça de se inscrever no canal ativando o sininho. Na tela aparece o logo do canal para você clicar e se inscrever e do outro lado um outro conteúdo, um outro vídeo para você também assistir aqui conosco. Deus abençoe!